Bem, eu nasci, começando bem do começo, nasci numa cidade aqui do Recôncavo da Bahia, chamada Santo Amaro da Purificação, em 22 de janeiro de 1944. Santo Amaro é bem famosa porque é a terra de Caetano Veloso e Maria Bethânia, mas é uma terra assim que tem muitos outros expoentes da cultura baiana. Morei em usinas de açúcar durante a minha infância e aos 11 anos vim para Salvador, onde fiz na época era o curso primário, o curso de segundo grau e ingressei na faculdade de medicina em 1964, me graduando em médico em 69, Na na Universidade Universidade Federal da Bahia. Imediatamente após a formatura, já em janeiro de 1970, eu fui para São Paulo e onde fiz residência no Instituto Dante Pazanese de Cardiologia, começando assim a minha vida como cardiologista. Naquela época, o Instituto Dante Pazanese era ainda uma instituição não com a pujança que tem hoje, mas lá já despontavam figuras assim do maior destaque, como Dr. Adib Jatene, Dr. Eduardo Souza, Valmir Fontes, Hélio Magalhães, Leopoldo Piegas. Então, um grupo que se reuniu. E eu tive assim a sorte, a felicidade de acompanhar assim o início digamos assim, do desabrochar de importância do Dante Pazanese. Era um acolhimento, era assim uma instituição onde predominavam as pessoas vindas do Norte e Nordeste, e nós éramos assim uma grande família. Tive a sorte de me tornar muito amigo do Dr. Eduardo Souza e do Dr. Valmir Fontes, que foram meus mestres na hemodinâmica. Persisti no Dante até 1974, setembro de 1974, quando houve a possibilidade de nós constituirmos um grupo formado de clínicos, cirurgiões e dos que praticavam hemodinâmica, todos com formação do Dante Pazanese, e aqui chegarmos também em Salvador para iniciarmos também o que foi assim o começo da cardiologia moderna na cidade. Esse grupo surgiu disso aí, foi assim um encontro casual de vários baianos. Doutor, à exceção do Dr. Nilson Ribeiro, que era o cirurgião, mas éramos Eduardo Tadeu, Ângela Cristina, Antônio Carlos de Sales Neri, eu, e posteriormente agregou-se a ele Dr. Ricardo Eloy, que era um cirurgião que fez também residência no Dante Pazanese e era um paranaense, um gaúcho, corrigindo. Foi esse encontro, a ideia nasceu desse encontro assim quase que fortuito. Salvador era carente no serviço desse porte, e como cada um fazia uma especialização numa área, essa foi uma oportunidade. E aqui chegamos no Hospital Santa Isabel e começamos a fazer aquilo que aprendemos lá em São Paulo, no Dante, trabalhar muito. E realmente, já contando com a colaboração de outros colegas baianos, realmente podemos dizer, sem nenhuma falsa vaidade, que nós conseguimos mudar assim a face da cardiologia local. Diria que sim, fazia-se algo muito incipiente, né? Cateterismos muito simples, não se fazia coronariografia na época, os equipamentos eram equipamentos obsoletos. Isso coincidiu também a nossa chegada com o hospital recebeu de presente do governo alemão um equipamento moderno da Siemens,
Então, posso dizer que, com certeza, que a hemodinâmica, na sua era mais moderna, com a coronariografia, começa aí, em 74. Como boa parte das escolhas, elas inicialmente, a chamada vocação, às vezes elas aparecem lá no final, às vezes elas se tornam falsas. Mas lá na minha infância, na usina de açúcar, tinha um hospital também, um hospital muito, para a época, até avançado para o interior, onde se faziam cirurgias pequenas e tudo. E eu lidava, tinham dois cirurgiões, médicos cirurgiões, e que nós andávamos muito juntos. É possível que aí tenha despertado alguma coisa. E aí decidi fazer medicina. E aí, quando fiz medicina, já descobri que gostava dela. A ideia inicial era fazer pneumologia, eu era assim, muito ligado na faculdade a esse grupo. Mas uma vez, não sei porquê, um amigo meu disse assim: Heitor, vamos a São Paulo fazer uma residência? E aí eu decidi assim de fazer cardiologia. E da decisão de arrumar as malas e partir para São Paulo à busca de uma especialização em cardiologia foi muito rápido. Tentei na época o Hospital das Clínicas e o Dante Pazanese, e tinha a possibilidade de fui aceito nos dois, mas de saída me inclinei provavelmente por intuição, ou que fosse, pelo Dante. Achei um ambiente mais assim aconchegante para um nortista que tinha deixado a sua cidade. E lá decidi fazer a residência, a princípio 2 anos de cardiologia clínica, e quando surgiu a possibilidade de vir já para Salvador, contatei com o Eduardo Souza, que foi assim altamente receptivo, e passei 2 anos e 7 meses fazendo hemodinâmica. E assim pude voltar com segurança para exercer a minha especialidade aqui na cidade. Houve um congresso em Salvador, acho que em 1975, um ano após nós chegarmos aqui, e decidiu-se fazer uma reunião no antigo Hotel da Bahia aqui. Acho que hoje ainda é Hotel da Bahia, mas essa reunião foi no Hotel da Bahia, onde lá estavam aquelas figuras, eram poucos na época os que faziam hemodinâmica, mas lá estavam o Eduardo Souza, o Arier, o Dr. Gottschall, o Dr. Naliel Rodrigues, o Pierre Labruni, do Rio de Janeiro, o pessoal, digamos assim, mais que fazia hemodinâmica há mais tempo. E decidiu-se fundar-se esse departamento. Houve uma reunião, foi constituída uma diretoria, que na época foi o presidente foi o Dr. Eduardo Souza, e aí começa o departamento de hemodinâmica da Sociedade Brasileira de Cardiologia. Havia uma necessidade, se sentia na época, que a hemodinâmica ela realmente já se constituía uma área de conhecimento bem independente. E a ideia é que desse departamento se surgissem a possibilidade de se fazerem congressos próprios, e a partir daí o primeiro congresso no Guarujá já foi fruto da criação desse departamento. E o Dr. Eduardo Souza sempre foi um homem assim de muita intuição, e talvez houvesse já a percepção naquela época que a hemodinâmica ia se alargar e crescer,
não era assim uma ideia separacionista, era assim uma ideia de ter um caráter próprio de uma subespecialidade que nós já julgávamos na época muito importante e que foi determinante assim, para agrupar os que faziam, os mais velhos, os mais novos. Já começava a haver residências, programas de treinamentos formais nos diferentes serviços. E a ideia também de normatizar também a subespecialidade. Estive no Guarujá. Estive naquele congresso que foi... Aquele congresso mostrou que realmente que a criação do departamento tinha sido um acerto. Provavelmente fomos todos, foi uma presença maciça, foi extremamente, além do caráter científico, foi um evento extremamente agradável, as pessoas puderam realmente se reunir, conversar. E aquele congresso com certeza demonstrou o acerto de ter se fundado o Departamento de Hemodinâmica da Sociedade Brasileira. Minha atividade associativa, a primeira que eu tive, eu sempre, assim que cheguei à Bahia, talvez até pela novidade de ter acabado uma residência, vindo de São Paulo, eu logo comecei a ter atividades na Sociedade Baiana de Cardiologia, me tornando seu presidente. Fui uma das pessoas, eu fui das terceira turma de residentes do Dante Pazanese. Então eu conhecia muito bem, na época éramos muito poucos os que faziam hemodinâmica. Então eu os conhecia muito, né? E tive a felicidade de fazer realmente muitos amigos, né? E lá um dia, e isso eu me lembro muito bem, nós estávamos, era um congresso do ainda Departamento de Hemodinâmica que se deu em São Paulo. E eu fui intimado assim, por um grupo de colegas, disse, olha, você vai ter que assumir a presidência da sociedade. Eu, a princípio, tomei um susto, porque achava que aquilo era um grande desafio, mas aceitei como desafio, e foi foi algo de muito, muito positivo, muito interessante na época. Consegui, na época a sociedade era composta apenas de um secretário e um tesoureiro. E eu escolhi dois grandes amigos meus, o Gilberto, que era o secretário, Gilberto Laorges Nunes, e o Estela, que era o tesoureiro. E juntos assumimos essa tarefa, que foi, sobretudo, prazerosa. Na época, nós já tínhamos uma sala lá na Avenida Beira Rio, e as iniciativas que nós tomamos, que eu julgo assim que marcou mais a nossa gestão, foi nós conseguimos, me lembro algumas coisas. Naquela época, o SENIC, que é o registro da sociedade da SBHCI, que funciona até hoje, ele funcionava assim por uma deferência especial do Dr. Eduardo Souza, funcionava no Dante Pazanese. Não era de uma forma precária, mas era uma forma que poderia ser melhorada. Então nós criamos as condições para que o SENIC se mudasse para a sociedade, para isso informatizamos mais a sociedade, criamos na época o que se chamava homepage, que houve esse grande desejo. Mas eu acho que uma das coisas que mais marcou a nossa gestão foi assim, uma busca grande
por um contato institucional entre a sociedade e o Ministério da Saúde. Na época, os estentes coronários já eram disponíveis, mas os pacientes do Sistema Único de Saúde não eram atendidos por isso. É um fato curioso que deve, eu acho, ser registrado, porque foi um cirurgião, o Dr. Vanderlei, de Alagoas, que exercia um cargo lá no Ministério da Saúde, um cargo tipo conselheiro de uma área lá de transplante cardíaco, e quem abriu essas portas assim foi o Dr. Vanderlei. E nós aproveitamos, acho que de uma forma adequada, porque fomos e várias idas a Brasília tentando colocar os estentes à disposição dos pacientes do Sistema Único. Não conseguimos a nossa gestão, mas deixamos, não importa, mas deixamos o problema bem encaminhado, tanto que foi possível a quem me sucedeu, que foi o Dr. Jamil Haddad, logo em seguida conseguir esse benefício para os pacientes portadores, para os pacientes do Sistema Único de Saúde, que puderam ter à sua disposição aquilo que na época era o grande avanço da cardiologia intervencionista. Nós continuamos a dar muita ênfase aos nossos congressos, né? Fizemos um congresso aqui em Salvador e fizemos um congresso em Belo Horizonte. A defesa profissional naquela época, embora já se falasse nisso, mas o médico na época não era tão massacrado como ele é hoje pelos convênios. Já era algo que se falava, que havia uma certa preocupação, mas essa coisa de defesa profissional, ela vem se tornando cada vez mais necessária na medida em que os médicos começaram a ser realmente tratados de uma forma absolutamente, até com desdém, pelas seguradoras de saúde. Com a vinda da CENIC, era necessário que a gente ampliasse o que já tivéssemos lá. Então, nós compramos mais máquinas, mais um funcionário para cuidar exclusivamente da CENIC. Tinha um analista de sistema que também foi contratado para isso, o senhor Cantídio. Então, foi premido por essa necessidade do CENIC que nós tivemos que ampliar a nossa área de informática da sociedade, né? E o advento da comunicação de colega para colega via internet, por aí as coisas. Na época era uma diretoria muito pequena, então era fácil a sociedade, a escolha era muito técnica, nós escolhíamos os nossos companheiros de gestão por razões de comprometimento, por critério técnico, mas também havia uma coisa que era importante, era preciso que tivesse alguém em São Paulo. E nós tivemos dois gestores em São Paulo, que era o Gilberto, na época, que morava em São Paulo, e o Francisco Estela. Hoje o Gilberto... O Gilberto está no Rio Grande do Sul. Mas ele era gaúcho, mas na época trabalhava em São Paulo, no Dante Pazanese. Então, eu me deslocava, as reuniões eram frequentes, e era fácil. Eu saía normalmente de Salvador no final da tarde, já havia uma certa dificuldade de transporte em São Paulo, não como hoje, mas normalmente as reuniões, passávamos um dia em reunião e retornávamos. Eventualmente, nas épocas do Congresso, eram convocados, tinha um diretor científico e a comissão científica do Congresso, aí a diretoria ela toda se reunia durante a época da realização dos congressos nacionais. Não houve chapa concorrente, não.
Olha, se você me perguntar, eu tenho a impressão que houve muito o dedo do Dr. Eduardo Souza, sabe? Mas, como lhe disse, foi uma aceitação assim, unânime, não, que a gente não sabe a opinião de todo mundo, mas não houve, houve uma aceitação geral, surpreendente até, jamais. Aliás, as coisas na minha vida foram acontecendo assim, sem muitos planejamentos prévios, sabe? Eu não tinha ideia, não era minha pretensão assumir a sociedade, mas mais tarde, uma vez, me levaram a ser presidente de um congresso brasileiro de cardiologia, assim, eu nunca tinha imaginado que iria topar tal desafio. Um pouco adiante, houve assim, várias tratativas para que eu chegasse a ser presidente da Sociedade Brasileira de Cardiologia, aqui dos colegas, era a época do Nordeste, indicar o presidente. Coisa que essa eu abdiquei, eu realmente não quis mais ir em frente, não, porque achava que era uma área mais genérica e que um hemodinamicista. Na época eu pensava assim, mas essa foi a única coisa que eu não fui em frente. O grande objetivo na época, o grande desejo e a grande era ter a disponibilidade dos stents, que na época eram stents convencionais, claro, não eram stents farmacológicos, mas essa era assim, era um grande anseio. Então, não é que tenha sido uma frustração, não, porque nós realmente fizemos o que poderíamos ter feito. Me recordo uma vez que no Congresso de Belo Horizonte, eu estava no Congresso, tinha até uma participação no Congresso, e aí recebi um telefonema lá desse colega que precisaria estar em Brasília. Eu deixei o Congresso no meio, pedi até o Dr. Eduardo Souza que me substituísse, e fui a Brasília. Então nós não deixamos perder nenhuma oportunidade de estar lá. Não conseguimos por uma questão de circunstâncias, mas foi o objetivo. E o Dr. Jamil, o primeiro gesto, quando eu passei quando o Dr. Jamil me sucedeu, e ele deve se recordar disso, eu e ele a Brasília. Jamil, vamos a Brasília, que eu vou lhe mostrar por onde é que eu andei, lhe apresentar todas as pessoas que nós tivemos contato, para que essa coisa não se perca e você tenha que eventualmente começar de algo que já foi feito. Então, foi isso aí. Essa era a grande luta da sociedade. Eu acho que a gente, se não conseguiu, conseguimos. Não importa que tenha sido na minha gestão ou não, foi um pouco adiante. Os presidentes que me sucederam, ainda apesar de mais jovens, todos são pessoas conhecidas e amigos. Eu mantenho assim, embora tenha me afastado um pouco de eventos, em realidade eu fiz uma opção. Eu digo, olha, eu tô ficando velho, então eu preciso fazer alguma coisa, né? Ou eu continuo a trabalhar muito forte, como continuo trabalhando até hoje, ou eu vou dividir as coisas. E aí decidi que ia dar prioridade total à minha vida mais assistencial. Então, por isso me afastei, mas tenho notícias, com todo interesse, acompanho a sociedade e, evidentemente, estarei sempre à disposição quando acharem que isso seja necessário me convocar. Eu me lembro muito bem que no Dante Pazzanese, nós tínhamos uma sala muito antiga e que só quem conhece os equipamentos modernos não consegue imaginar o que era trabalhar naquilo. Eram luzes totalmente apagadas. Quando a gente
ficava feliz quando enxergava o catéter, né? Dava muito sono, porque a dose de raio-x era muito alta. Eram condições assim difíceis de se trabalhar quando se compara com as de hoje. Na época se achava que era muito adequado. Logo em seguida houve a aquisição de equipamentos mais modernos e hoje os equipamentos são, a evolução é fantástica, como tudo no mundo, né? Mas nós somos muito beneficiados assim pelo avanço tecnológico, não só da hemodinâmica, quanto dos materiais disponíveis, dos equipamentos, acessórios. Então a gente pôde participar dessa história, quase que participar, do começo e ter a felicidade de estar vivendo esse momento assim de onde a especialidade tem uma importância fundamental na cardiologia. Olha, eu sem nenhuma dúvida eu lhe diria Eduardo Souza. Esse foi assim meu, até hoje meu amigo. É difícil, nós somos, ao longo dessa história, nós somos surpreendidos por coisas assim inimagináveis. Desde que eu comecei, ninguém imaginava que algum dia a angioplastia coronária pudesse surgir, algum dia que se fosse dilatar-se válvulas com catéter, né? Certamente hoje está aí troca de implante de válvulas artificiais por via percutânea. Nas cardiopatias congênitas se avança de forma muito forte. É difícil realmente prever aonde chegaremos, como é difícil prever aonde o homem chegará também com outras tecnologias. Nos primeiros, quando eu saí de São Paulo, a angioplastia não existia ainda. Ela foi, o Dr. Grudes, ela surgiu logo em seguida. E eu logo, assim que pude, em 98, acho que aí 98, 89, acho que sim, eu fui assistir aqueles cursos lá em Atlanta, frequentei, voltei ao Dante Pazanese como observador algumas vezes e começamos aqui. Na época era apenas, trabalhamos com aqueles catéteres primitivos ainda, os DGs, aqueles catéteres, aqueles instrumentos muito primitivos. Então eu considero que também na angioplastia nós participamos da história, desde aqueles catéteres mais rudimentares até essas maravilhas que nós temos hoje. O merecimento fica pelo julgamento dos colegas. Eles decidiram me distinguir. Porque certamente muitos dos que aqui começaram essa nova fase da cardiologia na Bahia mereceriam essa homenagem. Mas quis assim a generosidade de meus colegas, os gestores do hospital, que pusessem o meu nome como serviço de hemodinâmica Heitor Carvalho aqui no Hospital Santa Isabel, e me dedicasse àquela placa que certamente mereço menos do que ali está exposto.